ficar humana, nunca mais estarei com meu pai ou minhas irmãs. Tem razão. Mas terá o seu homem. A vida é cheia de escolhas difíceis, não é? Oh, e ainda tem mais uma coisa. Ainda não falamos do detalhe do pagamento. Não se adquire alguma coisa por nada. Mas eu não tenho... Eu não cobro muito. Vai lhe custar uma ninharia. Não vai sentir falta. O que eu quero de você é... sua voz. Minha voz? É o que eu disse, queridinha. Não vai mais falar, cantar, enfim. Mas sem minha voz, como posso... Terá sua aparência, seu belo rosto. E não subestime a importância da linguagem do corpo. Ah! O homem abomina tagarelas. Garota caladinha, ele adora. Se a mulher ficar falando o dia inteiro, fofocando, o homem se zanga, diz adeus e vai embora. Não! Não vá querer jogar conversa fora, que os homens fazem tudo pra evitar. Sabe quem é mais querida? É a garota retraída. E só as bem quietinhas vão casar. É hora de resolver um negócio entre nós. Eu sou muito ocupada e não tenho o dia inteiro. O meu preço... é sua voz, você que é tão feliz, não vai ser mais. Se quiser atravessar a ponte, existe um pagamento. Vamos lá, tome coragem, assine o documento. A sereia está no papo. É dia de alegria. Se bruga, eu quero vê-lo assim. Da língua, língua e laringe, e a voz para mim.